Pois é, tava me preocupando, né? Mas aí, graças a Deus, começou a chover. Então, ó, eu tô entrando aqui na Avenida Duque de Caxias, que é a Polícia Militar. Aí vocês viram aí, ó, como choveu bastante hoje, nesse dia 30 de janeiro de 2022, domingo. Agora é 5h25 da tarde, aqui na cidade de Guajará-Mirim. Estou encaminhando, os camaradas também. Estou me encaminhando aqui para o estádio João Saldanha, né? O estádio municipal, que está jogado ali, né? Abandonado, as traças ali, né? Aqui no, na cidade de Guajará-Mirim, o estádio municipal, né? Que tem aí como testa de ferro aí, né? Dessa obra aí, divulgador e tal, e intermediário aí entre o estado e a população, doutor Neides, né? Aqui já começa, aqui já é a área do estádio. Aqui é a avenida Antônio Corrêa da Costa, antiga ciclovia. Tem o boi, os boi aqui que chama, né, o bombódromo. E do lado de lá é que está o estádio. Bastante água aqui na Duque de Caxias, Guajará-Mirim. Tem umas vendas de carro aqui nessa esquina hoje, chuvosa, né? Chegando aqui na 15 de novembro, avenida, a melhor avenida que tem. Que na verdade é a BR. É a BR-425, né? Na verdade. Isso aqui é a 15 de novembro, a principal avenida de Guajará-Mirim. E a BR ao mesmo tempo. 425. A gente vai dar uma parada aqui, gente. Já estamos aqui, ó. Em frente ao estádio. É o nosso. Nosso objetivo é o estádio hoje. Vamos lá. Vou cruzar aqui. Gente, tá meio chuviscando, mas a minha vontade de filmar essa situação é tão grande. Tá, que eu vou tentar filmar debaixo. Tava chovendo mais, né? Aí eu esperei diminuir para mim fazer essa matéria hoje, ó. Mais ou menos há mais de 2 anos tá essa espécie aqui de cercado, né? Material aí de telhas de alumínio, parece de ferro. Esse estádio ele já faz uns 40 anos que ele foi construído, né? Esqueci agora o prefeito, mas é um prefeito bem antigo. Aqui é ali do outro lado, tá a área Parque Circuito, né? Onde o pessoal caminha, né? Mas tá até meio feio aí. No inverno. Então hoje, graças a Deus, choveu. Tomara que o inverno volte ao normal, porque tem que chover. Tem que chover, porque senão se torna um verão. Aí, quando chegar o verão mesmo, lá para abril, aí tudo sofre. Os animais, nós, as árvores, a natureza, né? Então por isso que eu digo, tem que chover. O inverno tem que chover normal aqui na nossa região, qualquer região. Porque é o ciclo da vida, né? Então, gente, eu tô entrando aqui, o estádio aqui por fora. Vocês veem
Ali as torres estão sem as luminárias, né? Deram até uma pintada nas torres, mas eu vou mostrar primeiro a situação do estádio, depois vou passar uns dados que eu peguei no Google, tá? Na internet. Quanto de verba. É, o Dr. Neides é o intermediário disso aqui, entre essa obra e o estado. Foi ele que foi atrás da verba em Brasília. Esse negócio começou em 2016, que eu vi ali no Google. Vocês entram no Google ali, reforma do estádio João Saldanha. Vocês vão ver ali tudo, né, sobre isso. Parece que tem vigia aí, gente. Mas eu vou tentar entrar. Tem vigias, tem pessoas cuidando aí. Boa tarde. Posso dar uma filmada aí? Eu não tô filmando vocês não. Vou mostrar um pouco aí da situação. Pode mostrar, meu filho, pode tirar a vontade. Tá, obrigado. Então, gente, ó. Tá uns 3 anos isso aqui, né? É, essa parte aí. Uns 3 anos. É a primeira vez, tá com um bocado de tempo. Tá com segunda vez. A segunda já tá 4, 5 meses separado. 5 meses. Vai mostrar a casa do forro lá, que foi forrado, e o lado eu carregava, vai mostrar o rombo lá, escudurado. Aquela casa lá dentro, lá tem um... Eles viram que tava tudo forrado, e o lado eu carregava tudo, deixado nada. Aonde? Aqui, ó. Ali dentro, manda aqui o batu, será? Que é bom ver mesmo o bagaço aí. Na outra vez nós deixamos tudo forradinho ali. Olha como tá arregaçado aí, quebraram, isso aí era o quê? Isso é uma casa aí, vai ser o escritório deles aí. Aí tava tudo forrado, ajeitadinho. Tudo forrado, vem lá bagaço lá, vai lá pra lá. Tá. Roubaram porta de ferro, porta. É, só o seu nome? Não, não precisa não. Não precisa não. Gente, o rapaz que tá aqui. Disse que isso aqui era, tava tudo ajeitadinho, ó. Onde ia ser o escritório, né? Tipo assim, o escritório do estádio, né? Representação. Estava tudo forradinho, tudo ajeitado. Olha o resultado. Isso é o que dá, ó, começar uma obra e abandonar. Agora que eles colocaram eles aí, porque acho que para não destruir o restante, né? Porque os vândalos, vagabundos, noiados. É só para isso que eles prestam. Então, gente, um dia esse estádio aqui já brilhou no estado de Rondônia, já foi divulgado esse campo aqui, o campo de futebol, estou falando, o gramado, já foi considerado o melhor de Rondônia. Agora vejam só. Em que estado deplorável se encontra o nosso estádio João Saldanha, aqui em Guajará-Mirim. A parte de arquibancada aqui até que está boa, aparentemente, né? Pintada de cal só. Mas o principal parece mais uma... sei lá, um...
uma área rural. Isso aqui jamais tem alguma coisa a ver onde já foi um dos melhores estádios, digamos assim, em termos de gramado de Rondônia. Aí, essa é a realidade. Hoje, dia 30/1/2022, domingo. Aqui está arquibancada mais ou menos para 2.000 pessoas. Tem outra parte ali. Aqui é a entrada, quando isso aqui funcionava, entrada de pessoas aqui, né, para assistir os jogos. Que há mais de 4 anos acho que não tem jogos aqui. É, os banheiros, vamos ver como é que tá. É. Tudo inacabado. Arrancaram os vasos daqui. Arrancaram outro vaso daqui. Arrancaram outro vaso daqui. Quebraram esse mármore aqui, que era um banheiro. Um vaso, arrancaram mais um vaso ali. Tudo coisa cara. Tudo quebrado. Talvez que seja um lado de homem ou mulher, né? Vamos ver. Isso ali eu acho que ia para alguma sala de radialista, alguma coisa assim. Aqui é bilheteria, eu acho, para pegar negócio de ingresso. Aqui é a roleta, né? Para contabilizar a roleta, hein? Aqui é a entrada, né? Ali é a saída de emergência, né? No caso de emergência. Aqui é a entrada das pessoas. Aqui outra tipo de bilheteria. Outra saída de emergência. Com certeza outro banheiro, talvez masculino. Não tem, porque ainda não foi terminado, não tem nome, né? Mas a situação é a mesma, quer ver? Ou pior. Aí, tudo quebrado, os mármore. Vaso arrancado. Tudo arrancado aqui. Tudo sem vaso. Com certeza isso aqui já foi o trabalho feito já da modernização, né? Desse estado. Aí, tudo quebrado. Olha o mármore fechando também. Igualzinho no outro banheiro lá, os vândalos quebraram esse mármore também aqui. Muito idêntico, a mesma situação. Então eu estou mostrando para vocês em todos os detalhes. O banheiro tudo quebrado, vai ter que refazer tudo de novo. Vamos entrar dentro do campo. Um dia eu joguei aqui brincando. A gente entrava clandestinamente, eu era garoto. E a gente vinha jogar aqui. Tinha um campinho lá fora também. Mas às vezes dava vontade de entrar aqui. Sabe como é menino, né? Mas hoje, onde um dia, isso aqui foi um estádio, um gramado belíssimo. Referência no estado de Rondônia. Hoje vemos aqui esse pasto. Dá até para colocar animais aqui. Aí tem dinheiro perdido ali naqueles salões ali de boi bumbá, né? E também o Dr. Neides é o responsável por aquilo lá que não foi terminado, né? Aliás, o Dr. Neides está virando referência em obras que começam e não terminam em Guajará-Mirim. É, vou ler para vocês aqui umas referência que eu peguei no Google. É, vocês vão no Google e escreve: deputado Dr. Neides anuncia início das obras de
modernização do estádio municipal João Saldanha. Isso foi publicado no dia 28/7/2020. Na época, a responsável pela obra era DER, que é Departamento de Estradas e Rodagens de Rondônia. Apoio, deputada federal Mariana Carvalho, que foi que destinou a verba federal. Total da verba, 2 milhões e meio, mas só estão utilizando 1 milhão e 200 mil. Aí tem outra empresa que também está envolvida nessa obra, entre aspas, né? Que não está sendo feita obra nenhuma, está tudo parado. Que é a CEOSP. CEOSP é a Superintendência de Juventude, da Juventude Cultural, Esporte e Lazer. Entendeu, gente? O significado da CEOSP. É Superintendência da Juventude Cultura, Esporte e Lazer. É CEOSP, Secretaria de Estado de Obras Públicas. Aí tem... Não, tem a CEJUS que está envolvida nessa obra, que é Superintendência da Juventude, Cultura e Esporte e Lazer. Agora a CEOSP é Secretaria de Estado de Obras Públicas. Entendeu? Desculpa aí, gente. A CEJUCEL, que está envolvida nessa obra, significa Superintendência da Juventude, Cultura, Esporte e Lazer. Aí tem outra entidade envolvida no que seria a modernização, aqui a modernização do estádio João Saldanha, que é a CEOSP, Secretaria de Estado de Obras Públicas. O Estado é que está responsável, ou seja, o governador Marco Rocha, e o DER, a CEOSP e a CEJUCEL, de fazerem essa obra aqui do estádio João Saldanha, que é... O que, que era para fazer aqui? Era ajeitar esse gramado, modernizar essa arquibancada, aumentar, ampliar, ajeitar os banheiros, que foi, já foi feito, já foi quebrado, colocar as luminárias, que está sem luminárias aqui no estádio João Saldanha, está tudo sem. Ó. Eu morava aqui perto, gente, nos anos 80 e 90, quando isso aqui tinha jogos à noite. Isso aqui é estádio profissional, o estádio de Guajará-Mirim. Todo estádio que tem essas luminárias aí e fortes ali, ó, a quarta, tudo sem as luminárias. Então segundo eu vi na matéria ali no Google, essa obra era para ter sido entregue em janeiro de 2001. Ou seja, nós estamos há um ano que já era para essa obra ter sido entregue. E olha a situação. Era para ter sido entregue em janeiro de 2001 e nós já estamos em janeiro de 2002. E olha a situação. Agora eu quero saber do nosso doutor Neides, que começa as obras aqui em Guajará-Mirim, que nem aquele negócio do asfalto lá com Noronha. Foi só mesmo zoada. Aí depois disse que ia fazer a fábrica de bloquete. Ficou só na conversa. Aí se envolveu nesses negócios aqui de boi bumbá também. Graças a Deus que isso aí não me interessa, mas eu dou mais valor ao esporte, porque o esporte ele ajuda, realmente ele ajuda desde da criança ao adulto, todo tipo de esporte. Eu sou a favor do esporte, sim.
Eu sempre falo que eu dou prioridade, mas para mim a prioridade é a saúde. Isso aqui fica em segundo plano, mas não pode ser. Isso aqui é dinheiro público. Mais de 1 milhão. Vou mostrar para vocês aqui o valor. R$ 1.200.000 investido, que era para ser investido aqui para resolver os problemas básicos do estádio João Saldanha, para ele voltar a ser o estádio que era antes, ou melhor que antes. Mas nem isso. O estádio está abandonado aqui, assim como o doutor Neides abandonou a fábrica de broquetes, os seus projetos de asfaltar Guajará-Mirim ainda no prefeito Noronha. Aí agora está envolvido, ele como se diz, se tornando o responsável, assim pelo menos, o responsável, o teste de ferro, protagonista, mais uma vez, aqui no estádio João Saldanha, é o doutor Neides, que era para cobrar, que era para tomar a frente disso aqui. Ele, como deputado, ele tem poder para isso, eu não tenho, ele tem, nós não temos, mas ele tem. E isso aqui é dinheiro sendo destruído, dinheiro da população, dinheiro do Estado, dinheiro da população de Guajará-Mirim, jogado no lixo aqui, ó. Guajará-Mirim quase não tem mais área de lazer, área de esporte, tá tudo, não tem, já não temos a saúde, não temos infraestrutura nas avenidas, não temos segurança, e aí você não tem nem a opção de você dar uma carreirinha, fazer um esporte, porque o ginásio municipal também foi interditado, o estádio está interditado por conta do abandono, por conta do mato, por conta que não tem condições físicas de usar esse estádio aqui. Entendeu, gente? Então tá aí, ó. Dia 30 de janeiro de 2022, o estádio João Saldanha não tá em obras, não tem nenhuma empresa fazendo obra aqui. E eu quero saber do doutor Neides, quando é que realmente isso aqui vai voltar, essas obras vão voltar para terminar, que já era para ter sido terminado. Tá igual o mercado público municipal de Guajará-Mirim, que desde 2018 está essa lenga-lenga e vai empurrando com a barriga, e um prefeito vai jogando para o outro e nunca termina, e só o povo é que se lasca aqui em Guajará-Mirim. Só o povo. E os bonitinhos dos políticos nos seus gabinetes com o ar-condicionado esquentando a bunda numa cadeira. E a nossa situação é essa aqui, ó. O desrespeito com a população. Quanta história não tem aqui nesse estádio aqui, ó. Quanta história não tem. Desde que ele foi fundado, quantos clubes, quantos jogos, quantos torneios, entendeu? Então, de respeito com a história do desportista de Guajará-Mirim, daqueles que já jogaram aqui, pessoas importantes, torneios importantes, campeonatos estaduais, até jogador da seleção brasileira jogou aqui nesse estádio, aqui em Guajará-Mirim. Olha a situação precária que se encontra o nosso estádio João Saldanha aqui em Guajará-Mirim. Sou a favor que primeiro seja saúde, entendeu? Mas não vou me isentar de mostrar também outros meios de que está sendo desperdiçado dinheiro público. Eu não vou me omitir de mostrar para vocês. O estádio de João Saldanha é um exemplo disso aqui, ó. 3 a 4 anos aqui, só promessa. Quem vive de promessa, doutor Neides, é santo. Quem vive de promessa é santo. Nós queremos ver ação. Queremos ver as suas promessas que você faz para Guajará-Mirim ser cumprida. Gente, fica com um vídeo que eu fiz aqui em 2014, dia 12 de abril de 2014, para vocês terem uma noção da diferença. O que era esse estádio em 2014 e a situação atual agora. Ok, obrigado, fico com o vídeo aí, até a próxima, se Deus quiser. Gente, eu acabei de chegar aqui
no estádio municipal de Guajará Mirim, João Saldanha, eu e o meu filho, o Natan. Lembrando que hoje é 12 de abril de 2014, hoje é sábado. E parece que tá tendo um torneio aí. E o meu sobrinho, que é... Eu sei travar o conceito ali na mão. Não, espera aí. Eu tenho um sobrinho que tá jogando aí. E ele convidou o meu filho queria que eu viesse, Então eu vou aproveitar e mostrar aqui o estádio de Guajará Mirim. Estádio de futebol, né? Fica aí, Natan. Uma imagem aqui. Mais cheia, né? Essa arquibancada só tem desse lado de cá, né? O lado do sol aqui, que tá de costa pro sol da tarde. Lembrando que esse estádio ele é profissional, ele tem aquelas torres, né, de iluminação para jogo à noite. Só que tá sem as lâmpadas. Aquele lado tá com as lâmpadas, vamos ver. Bora, então. Vamos entrar agora. Aqui não tem... não tem uma tradição forte no futebol. O Guajará, que eu me lembro, foi campeão uma vez, estadual só. Policiais aqui. Eu nunca tinha entrado aqui depois dessa construção que foi feita, está com esses 5 anos. Mas parece que tem um segundo andar ali, deve ser dos radialistas. Uma escada aqui, deve ser para a imprensa, né? Quando tem jogos mais importantes. Geralmente essas torres tem 6 lâmpadas, mas agora ela só tem 4. Agora vai dar 4 horas da tarde, desse sábado, dia 12 de abril de 2014. Então tá ocorrendo o jogo aqui. Não sei nem que time, como é o nome dos times aí, mas sei que tem um sobrinho que tá jogando aí.